Hey, Chris, give us 3 shots of your best bourbon. And have that Russian waiter I like bring it over. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oh, hey, Brian. Nakama ka kill gang. Oya, oyage aadaam wenuwen mono hari weda tikak karana wathi. Keep it yellow. No. They don't challenge Mike. No, not for you. I spit. Get out before them. 12 seconds later. Acho que o meu jogo foi abaixo. Possível. Bruno, you cannot do that. You're welcome. Actually, I can. And he's going to do it. Nice. You dare challenge my existence? Yes. Ah, yes! Atreve-te a dar uma carta a mim, atreve-te. Yeah, that's what your mom said. O problema não é meu. Pois. Mas vai ser um problema. Ah, vai? Vou ganhar, não é mesmo? Se eu mergir em pares, tu não vais poder jogar uma carta. De povo. Confia que vais. It's cheating! It's cheating! É que eu não tenho poder de escolha. Perfection. O único poder que eu tenho é being fat. Ok, lado negativo, eu não tenho cartas nenhumas. Are you fucking blind? Lado negativo, o Kidder vai ganhar. No spoilers. Bem, momento da verdade. Mete esta carta e deixa-o ganhar. Ou que fico com esta carta e deixa-o ganhar. B, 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 I choose B. Põe. Ah, you are correct. Ai, que esta vai. Yellow. Foda-se. Bruno, stop. Athena, fuck him. Have you lost your damn mind? Ah, com caraças. Quem tem muitas cartas é mau. Tem cartas muito poderosas. Fuck you. Dá-me logo, Chris. Não. Oh, mim, fixe. Também é fixe. Não, meu mais quatro. Fucking bullshit! Toma! Fizeste posta! Eu preciso disso! Nope! Eu preciso do Gabriel ainda mais! Opa, toma lá o teu mais 4! Opa, caralho! Não é que eu preciso dessa dela, mas... Não, só vão 2. Então afinal tem uma carta que eu não sei qual é. Eu vou dar 30 cabeçadas diferentes. Como é que dás 30 cabeçadas diferentes? Nariz, queixo, testa. Cheese. Mais uma. Já livre-se de 4, 5. Mas deve ser mais uma. Mais umas quantas. Então. Então já concordas comigo que a Athena é overpowered? Não. Ah, e a Afrodite? Ah, é? Não? O Chris e o Bruno estão em conjunto? Estás bem, muito bem quietinho, Kibos. Foda-se. Mas lá, Joel, vá lá! Eu vou dar o meu lugar ao Semedo. Não vais, não. Tens que acabar o jogo, mais ou menos. Termina e depois o próximo teu lugar. Não, não, não! Pois, dava um bloco graça ao graça. Se fosse só o bloco, ainda era uma cena. Agora... porra. You're welcome.
Way up. Cum bucket. Fight my cum bucket. You guys are weird. Mas com sorte. Não preocupes, Deus está contigo. Brother, testify. Pocará. O Deus está contigo. I hate him. Oh shit. Pronto, não serviu de nada. Estás a mandar essa carta, estás a ver? Eu vou foder alguém. Só um bocadinho. Ah. Esta carta é mesmo perfeita. Joga, vais ganhar o jogo. Não, não vou ganhar o jogo. E nem preciso de clicar no Uno, é espetáculo. Mas hey, wait a minute, you cheated! Pelo menos neste mapa, sim. I knew it! Phoenix is Ghost, acho que é isso. A Binis? A Bulbas. Não! Mal! Tanto bloco em cima, estás a perguntar-me porquê? Olha o caralho. Foda-se! Oh, caralho, foda-se a peste! Joe is getting angry. I don't like where this is going. Esta música está a... Não, eu vou voar. Esta música está a bater bem. Pronto. Olha lá, mete lá mais 5 e 7. Não, meu, mais 4. Suffer. Suffer as I had. As I had. As I have? H-A-A-D. Head. Yeah, head. Oh my god, who the hell cares? Yes. Eu é que não tenho o soundboard ligado. You fucking you, blood! You! Good, honey. Because I'm just getting started. Por causa... meu outro mais quatro! Foda-se! Foda-se! Isto está a jogar um jogo diferente, nós não temos esse jogo. Foda-se! Estou aqui a jogar damas e o kit de xadrez, já viste? Ninguém te mandou jogar às damas e donzelas. Deixa eu ver que é dar-lhe uma cabeçada. Olha, chupamos! Foda-se! Eu disse! And now the national anthem of Gatorsland. Que eu fiz isto? Isto é rápido. É mais meia hora. Sinceramente concordo. Tu estragaste a sequência só para eu ter mais uma carta. Foi aquela que eu gastei. Fica na minha. Estás contente? The Exalted Order stays together. Most times. Tu serias o gajo tirar uma carta do bolso só me para me foder. Estou aí, João. Para sobreviver, tens que aprender. Hakuna Matata, filho da puta. Para sobreviver. Oh no! Tu filho de uma ganda. Corna! Sofrido, né? Uno, dois, três. Ah, shit. Coitado. Fuck, man! Tens que ir buscar. Eu fui buscar 5 cartas. Tu... Não, para mim era, para ti. E tu escolhes logo a cor que eu não tenho, simpático. Ah! Eu vou cometer um crime. Tu tens cara de quem já fez. Mas sou sincero. Ih, não.
pode ser. Não, agora fui eu que me enganei. Eu que me enganei mesmo. Tu vais dar 10, mas tu recebes 2. Filha do meu. Pronto, já estragou tudo. É Torque. Vai apanhar o peixinho, vai pegar, vai pegar o peixinho, vai pescar. Isso com hábito. Com o teu hábito, certeza, não o meu. Yes, então Gabriel, como vai a vida, sabes? Não poder jogar. Ainda mais do que eu. Bem, eu fiquei. Quando for a minha vez, chame. 6.5 hours later. FBI, open up! Vocês não podem jogar se eu roubar o deck inteiro. Chupa doce, caralho! Vai pra puta que pariu! O Bruno vai. Gay! Sinceramente, essa era a carta que eu necessitava para foder o Chris. Portanto, se puderes continuar nesta cor, eu vou foder o Chris aqui nada. Agora já me lixas. Ah não, ok. Mas no final. O som que as cartas fazem assim mete-me nojo. Parece que elas estão cheias tipo de mel. Shut up, fool! Uma carta que desperdiçou o meu tempo e o deck inteiro. Acabei de pescar. Bruno, são 4, são a minha cor favorita. Ainda bem que me esquei. Pronto, já estou fedido, já sabia. Ah, este estás fedido? Ok, sim, é fedido. Mas não preocupes, eu também estou fedido, Gabriel. Vou pescar. Não. Eu estou outra vez. Pode ser. Uno. Transition. Eu quero acabar o jogo. Para não se podem ir embora aí. Ele tinha um Japan. Quem é que tinha o Japan? Quem é que foi o filho do... Few inches later. Até parece que tu sabes. Transition. Mishes near. Uau! Mishes near. Gabriel, vá lá, vai lá, Gabriel. Oh. Body booper, everybody at. Tu não és fã. Tu mereces. Ok, fair enough. Transition. E finalmente a bem carta. É porque eu ia deixar essa carta, só que depois daquele foda-se. Esta e esta. Puta que pariu, que filha da puta. Mas o Chris é somente de respeitar super mais, na minha opinião. Mas o vasto. Hã? Desculpa, alguém defende aqui? Nope. Eu dei Uno, o jogo disse Uno, toda a gente ouviu Uno e tu clicaste no botão que nem um retardo mental antigamente durante depois de 2 minutos. E mesmo assim eu recebo cartas. Brain fucking metal!
Eu fui fodido. E o Gabriel vai ganhar este jogo. Oh, yes. Se saberem qual é a carta. Ah, ok, já percebi. Já percebi. Eu recebi tantas mensagens do Discord, é aquela puta. E o é puta. Mais uma mudança de cor? Tu serias este filho da puta. E a Cris não tem vermelho. Nem o João. Nem tu. Pois, mas assim ganho eu. Bitch. Eu fui a todos, o cara. And now for the national anthem of Gibland.